se a Cunha vier falar pra mim de novo dele, falar que ele é bom ou legal, eu vou falar, não, amiga, ele não é bom, ele é manipulador. Posso falar uma coisa? Se a Cunha quer falar qualquer coisa, comecei a ficar com pena dele. Agora eu tô vendo bem quem ele é. Ai, que bom, Vanessa, eu preciso de você assim. Não, eu tô insuportável, Rodrigo. Chorar. Porque eu tô observando, tipo, exatamente tudo que eu tava... Eu fui ligando os fatos agora. Ela tá com pena agora. Fazendo toda uma linha. Eu não olho mais no olho. Eu não vou olhar mais no olho dele. Você quer saber? Porque, assim, agora eu tô então, desenhando... Então, e a Cunha botou ele no nosso quarto pra dormir do nosso lado. Não, vamos dormir lá. Dormindo com o inimigo. Eu vou mudar. Eu prefiro dormir no chão. Não, a minha cama cabe alguém, viu? Eu vou descer. Então, a gente vai sair de lá. Queria falar com você algumas coisas. Como eu abri, que eu votei em você... Se você quiser saber os motivos por que eu votei em você... Não quero saber. Tá. Porque eu poderia te pontuar e te dar ponto a ponto. Porque assim, ó, às vezes aqui dentro, a galera me enxerga de uma forma. Mas e lá fora, como é que a galera tá me enxergando? Será que tá me enxergando... Aqui dentro tô me enxergando mal e lá fora tô me enxergando bem. Mas eu preciso te pontuar uma coisa só. Eu fiquei 2 dias com muito chateada com você. Muito chateada e vendo você como uma pessoa maldosa aqui dentro. Foi o dia que você chamou a Yasmin pra conversar e conversou os assuntos que você conversou com ela. Achei muito, muito ruim. Achei... É extremamente irresponsável a tua fala com ela. Achei maldoso, porque eu sei como ela ficou depois. Sim. Ela ficou pensando que ela não devia estar aqui dentro, ela ficou com medo de se relacionar, ela ficou noiada e bateu em mim, porque eu também sou pública e eu também estava me relacionando igualzinha a ela. Esse é um motivo que eu acho muito sérios, assim. Eu acho você uma pessoa guerreira, tô te falando assim, acho você milhões de coisas boas, mas eu não sei se é o desespero do jogo às vezes, se é a vontade demais de fazer as coisas acontecerem. Cuidado. Você sabe o que aconteceu lá fora? Não. Como é que você pode falar um negócio desse? Não foi uma questão de maldade eu falar aquilo pra ela. Eu não coloquei o ponto de dizer assim pra ela, você pode ser cancelado. Você falou falei isso. Assim, ó, cuidado que, eu acho que o que você faz aqui dentro pode se refletir lá fora. Mas foi dando conselhos a ela. Não foram palavras afirmativas e maldosas com intenção de chegar e ferir ela ou de que ela fique com aquilo na cabeça dela. Você podia chegar pra ela e falar assim, ó, Yasmin, cuidado com essa galera, não confia neles. Ponto. Eles não são legais, eu acho que eles são mentirosos, que eles jogam sujos. Aí você vai dar sua opinião sobre o jogo, ela vai falar, obrigada, vou ficar de olho, não. Vou te falar uma coisa também, tipo assim, que me deixou muito triste com você, entendeu? Um dia, aquele dia que tava estado ali, que eu fui pedir, não, desculpa aí, o fato da comida, em relação à comida, aí você chegou pra mim e falou assim, dá até medo de falar com você. Naquele momento ali, eu fiquei muito triste. Davi, eu fui muito sincero. Não, tipo assim, eu agradeço. Tava tremendo. Por mais que eu fale alto às vezes, por mais que eu tenha esse meu outro lado de brabeza dentro de mim, mas eu fiquei triste com aquilo que você falou comigo, sabe? Aqui dentro... Tem coisas que estão desencadeando esse meu outro lado. Estão me fazendo eu me estressar facilmente. Estão me fazendo eu chegar naquele ponto. Eu te peço desculpas por ter te machucado com a minha fala. Não, tipo assim... Foi muito intuitivo. Eu queria dizer pra você, Davi? Porque da mesma maneira que você vê... Eu chegar em você... É isso. O que acontece? Sabe o que fica na minha cabeça? Peraí. É uma pessoa que se eu for falar e discordar ou tiver qualquer embate, vai falar comigo dessa forma e aí... E você vai sentir mal. Eu não me sinto à vontade de ser sincera com uma pessoa assim. Nem chegar muito perto. Tipo assim, você veio aqui agora e você... Porque eu tenho vivências fora. Você veio... Colocaram nesse lugar. Você veio conversar comigo aqui agora, entendeu? E tá de boa. Eu tô pronta pra sempre mudar de ideia quando a vida me mostra. Entendi. Não tenho medo de dizer que eu errei, que eu fiz cagada, que eu julguei. Eu também não tenho medo. Ou que eu não tenho medo de falar, errei, desculpa. Eu fui também, mal, entendeu? Também... Beijo, boa eu noite. Eu gosto de você. Davi faz esse tempo inteiro. Eu faço mesmo, mas você tem 5 baldes na cabeça. Eu tenho que fazer mesmo. 5 baldes. Esteja lá no meu lugar, seja uma olhada lá. 50 dias aqui. 50 dias. E a casa é sua. Pra você cantar alto pra toda vez que eu receber 5 baldes, eu vou me posicionar, vou gritar, vou fazer meu jeito. Não é ali. Não tô falando ali, Davi. Vai lá pro balde lá receber 5 baldes na cabeça. Ser o mais desprezado e ser o mais querido pra sair da casa. Desse aí você lugar. Vai sentir o que eu tô sentindo. Eu estou falando da convivência há 50 dias dessa casa, onde você grita o tempo inteiro. Agora eu vou falar assim com você, que é assim que você fala. Sabe ouvir? Você fica aqui na cozinha e canta o dia inteiro, gritando o dia inteiro, achando que a casa é sua. Estou falando. Amor, cantar pode, mas é o dia inteiro, nós estamos em convivência aqui, então a cabeça está doendo, ele não para de cantar. Eu não grito nada. Ele não para. Não grito nada. Já chegou em algum momento e falou, Davi, para de cantar? Então, eu estou falando agora. Estou falando agora. 50 dias cantando, 50 dias não fala nada. Eu tentei aguentar 50 dias. Só que ninguém mais aguenta. Porque a pessoa não tem noção que ela vive em coletividade, entendeu? Não tem mais motivo para votar e quer achar um motivo. Eu tenho muitos motivos para votar em você, Davi. Muitos motivos para votar. E voto com o maior prazer, te dou todos os motivos
confessionário, confessionário okay? Ali, confessionário é botão ali. Não vou pecar não, meu amor, eu tenho 41 anos, eu tenho muita luta aqui, eu faço muita coisa, você não sabe da minha história não, menina. Confessionário, botão, você não sabe da minha história, você não sabe o que eu passei, não vou apertar o botão nenhum, seu moleque de 20 anos que não sabe nadar de dentro. Moleque, ele é um moleque, você é um moleque. Confessionário, botão, prova do líder, me bota no paredão. Você é um moleque. Não preciso esperar 50 dias pra falar na cara, não. Eu chamo e falo. Não, porque agora que me encheu mesmo. Não me enchia, não. Agora tá me enchendo cada vez mais. Aí o problema é seu, não, ele vai normal, ele vai parar. Não posso fazer nada, aí chega uma hora que a sua voz já não deu mais. Eu trouxe minha personalidade, eu trouxe minha pessoa pra aqui pra dentro. Ok. Chega!